Hello guys, how are you? Teacher Fernando. Hoje, pessoal, nós vamos lembrar dos animais que nós vimos na última aula e ver o que faz cada um deles, ok? Por exemplo, olha só. Vocês lembram do elephant? Repete comigo. Elephant. Very good. O elephant, ele pisa muito forte, não pisa? Porque ele é um animal bem pesado e very, very big. Ok? Então a gente fala que ele stomp. Tum, stomp. Ok? Elephants stomp. Very good. E o lion? Como que o lion faz? Lembra do lion? O lion ruge, faz assim, ó. Sabe como é que é isso em inglês? Roar. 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 Faz o lion comigo. Roar, roar. Very good. E o monkey, teacher? Como que o monkey faz? Olha só o monkey. O monkey faz assim, ó. Swing. Swing, swing. Muito bem. E o frog? Como que o frog faz, pessoal? Ele pula. Jump. Frogs jump. Ok? Então, ó, frogs jump. Monkeys swing. Lions roar. And elephants stomp. Tum, tum, tum. Ok? Agora nós vamos cantar uma musiquinha para a gente aprender a falar. Ok? Então, olha só. Let's go to the zoo. And stomp like the elephants do. Let's go to the zoo and stomp like the elephants do. Tum, tum, very good. E esse aqui. Let's go to the zoo and roar like the lions do. Let's go to the zoo and roar like the lions do. Roar. Very good. What about this one? Let's go to the zoo and swing like the monkeys do. Let's go to the zoo and swing like the monkeys do. Very good. O último, pessoal. Let's go to the zoo and jump like the frogs do. Let's go to the zoo and jump like the frogs do. Ok, pessoal. Então é isso. Bye bye. See you.